Muitos apresentadores também, né, saíram com você. Eu tô sabendo, um deles, Márcio Garcia. Ah, é o Márcio. Né, com o irmão dele, que história é essa desse menage que você fez? Que história desse menage que você fez? Primeira pergunta que eu acho que todo mundo quer saber. Ele é bom de cama? Eu não lembro, Lisa. Nossa, ela nunca lembra. Ai, gente, sério. Assim, eu não lembro, entendeu? Tem pessoas que eu lembro, sabe? O irmão é melhor? Não, eu acho que é tudo normal. Eu não vejo... Eu não lembro, entendi, na verdade. Porque eu tô te falando, eu era muito nova, eu não ligava muito pra sexo. Eu saí por sair. Alguns deles, qual que mais te marcou desses que você conseguiu, que você saiu de famosos? Ai, gente, de famosos? Sim. Você lembra que ele era bom. Esse era bom de cama. Ih. Não lembra. Não lembro. Sou muito honesta. Você já fez o cálculo? Eu lembro quem é o ruim, mas eu não vou falar, né? Que aí também é demais. Quem é o ruim? O ruim da vida toda, eu não vou falar, entendeu? É mesmo. Porque a pessoa é muito querida, eu acho que não vale a pena, entendi, sabe? Entendi. Com sertanejo. Qual sertanejo? Que você saiu, que eu tô sertanejo, ficou tocando violão pra você a noite toda. Ah, do violão. Porque tem o sertanejo, tem outra história no livro também, tem o Luciano. Mas a gente não teve nada, eu e o Luciano, não. Não teve? Não, não tivemos. Dizem outras histórias de Luciano, você acredita nisso? Não acredito. Não. Luciano, ele deu em cima de mim quando eu fui num show do Zezé e do Luciano, há 20 anos atrás, entendeu? Ele ligou pro celular do David e falou que queria me conhecer, queria sair pra jantar comigo. Entendi. Entendeu? Isso é mentira, imagina. Não rolou nenhum beijo. Não rolou. Sabe por que não rolou? Não. Porque eu já tava muito ligada no pai da Stephanie. Ah, no Paquinho. E por acaso, eu já devia estar grávida naquele... Eu já estava grávida, porque eu lembro o dia que eu engravidei. Quando eu cheguei no Rio, eu fui com o David no show do Zezé e do Luciano. Entendi. E eu já tinha engravidado ali.